fazer um passeio para Limoeiro agora. Estamos aqui ao lado na Arena Pernambuco. Já tem gente lá, algum evento. Muitos carros, acho que é jogo. Vamos para a Palhoça da Pamonha, no início de Limoeiro. Estamos em 4 motos, 3 Big Trail e uma BMW F800 Naked. Todos garupados. Aí na frente, Luiz com a sua esposa, Jane. Atrás, Alexandre XRE com a sua esposa, Del. Eu aqui na garupa com Ana Cláudia, minha esposa. E o último lá atrás, aqui no retrovisor, Pedro e sua companheira. Hoje é domingo, início de tarde, são 14 horas e 27 minutos. Pegando aqui a BR.